Pessoal, ele abortou a decolagem. Vou tirar um pouco do zoom aqui. É simples. Será que ele fez a corrida sem decolagem? Como ele mesmo comentou. Corrida sem decolagem, então não foi abortagem, foi algo assim programado mesmo. Para algum teste, algo assim. Beleza, pessoal? Então tá aí. Uma corrida sem decolagem aqui no aeroporto de Sorocaba. A gente vai estar enviando esse vídeo para vocês, beleza? Um abraço, até a próxima, valeu!